Alexandre XRE300. E agora com uma voz estranha, falando com máscara. Aí anda muito, viu? Ó. Hoje, segunda-feira, não sei a data exata, não olhei o calendário, mas é depois do dia 15, por aí pertinho. É, meu amigo, vai levar água. Eu já tô usando capa aqui. O governo do estado de Pernambuco decretou um rodízio para diminuir a circulação de pessoas, né, usando veículos. Mas aí também o decreto ficou meio confuso, porque quem trabalha em serviços essenciais deveria estar totalmente livre do rodízio, mas ficou confuso. Não sei, não tenho certeza se está totalmente livre do rodízio ou só pode circular nos dias que a placa permite. No caso, eu aqui, eu tenho uma declaração para que trabalhe em serviços essenciais. Mas nessa declaração não fica claro também. Confuso, viu? Se você for parar numa blitz e não estiver dentro de acordo com as regras do rodízio, você é solicitado a voltar para casa. Caso você não obedeça, você tem um veículo apreendido. Limpar a lente aqui. Gostaria de ficar em casa, né? Participando do rodízio, junto com a família, cuidando deles, né? Fiscalizando a família em casa também, né? Usando, para usar a máscara, sempre limpar as mãos. E evitar o passar as mãos nos olhos, na boca. Porque quem tinha costume de fazer isso, não vai deixar esse costume do nada, mesmo querendo. E a máscara, ela ajuda justamente nesse sentido. Por exemplo, se pelo costume você vai colocar a mão na boca, mas não consegue, porque a máscara atrapalha, não vai te permitir você colocar a mão na boca. Agora, para evitar, por exemplo, coçar os olhos, é mais complicado, né? Só tivesse algum óculos de proteção. Eu mesmo já não tenho mais esse costume. Tá passando no olho, nem na boca. Então pra mim tá de boa. E fala aí, e na sua cidade? Tá havendo rodízio? Aqui está havendo em Recife, Jaboatão, Olinda, Camaragibe e São Lourenço. São os municípios que concentram mais de 80% dos casos do Covid-19. Olha que céu bonito. Show de bola, meu velho. Quero deixar um abraço para todo mundo que está acompanhando o canal aí. Valeu. Obrigado e até o próximo vídeo. Fui!